Olá, boa tarde a todos no Brasil e daqui na Colômbia. Vamos dar início agora à coletiva de imprensa com a técnica Pia Sundhog. Primeira pergunta da Gabriela Moreira, da TV Globo. Good evening, good afternoon. Pia, we interviewed today a player from Paraguay who recognized Brazil is superior, but she said that defense, in her opinion, it's not very secure under pressure. Do you agree with her, and what can you do to show them they are wrong? Bem, eu acho que até o momento nós fizemos, jogamos muito bem, marcando vários gols e não levando nenhum gol. E nós nos preparamos alguns dias agora e eu acho que a equipe brasileira está muito boa na defesa e muito interessante também no ataque. E os números provam isso. Oi, Pia, boa tarde. A gente tem uma peça muito importante para essa equipe do Brasil, que é a Bia Zanerato, e ela está prestes a ter uma marca muito importante, 100 jogos com a camisa da seleção, e tem 33 gols, igualando a marca da Cici, que foi a nossa primeira grande craque aqui no Brasil. A minha pergunta para você é o seguinte: se você conhece, né, até o trabalho da Cici, se vocês chegaram a ter algum jogo juntas, e também sobre a Bia Zanerato, né? Você que vestiu tantas vezes a camisa da sua seleção, como que tem essa importância o jogo de número 100 e a importância dela para a sua seleção também? Well, that's impressive. Isso é impressionante, porque a Cici é uma jogadora muito boa. Eu acho que eu não joguei contra ela, mas eu também vi ela na Liga Americana quando elas começaram a Liga Profissional lá e eu estava treinando. E eu acho que quando você fala da Cici, quando você fala da seleção brasileira, você fala essa palavra com muito respeito. E comparar a Bia com ela, elas são muito diferentes, mas as duas marcaram gols. Então, isso é muito bom. E eu acho que, se olharmos a Bia como ela jogou nas Olimpíadas, eu posso dizer que é um pouco diferente agora. Ela melhorou o seu jogo e, ela estando saudável, ela estando em forma, eu acho que ela vai ser muito perigosa, tanto dentro ou fora da pequena área. E eu espero que ela tenha sucesso amanhã. Olá, Pia. Eu queria perguntar sobre a formação tática que você testou contra o Peru. Você pretende utilizar essa formação no jogo contra o Paraguai, seja no começo ou durante o jogo? E também quais dificuldades você espera que o Brasil vá enfrentar contra a seleção paraguaia na semifinal? Obrigada. Vou começar com a segunda pergunta. Na verdade, o Paraguai, quando eles são perigosos, é no contra-ataque. E porque nós mantemos a posse, nós conseguimos manter bastante a posse. Então, uma situação são os... Uma situação são os escanteios, né? Então, eu estou muito impressionada com as jogadoras da América do Sul, especialmente com o Paraguai. Quando falamos da parte técnica, a gente pode jogar da mesma forma, mesmo tipo de tática, como você reconhece quando nós jogamos desse tipo. Nós jogamos com três à frente e hoje nós praticamos apenas a metade do campo, e o motivo disso é porque nós precisamos manter a posição no centro do campo, mas nós precisamos também jogar pelas laterais. Então, para que podermos criar chances ambos no centro, como também usando as laterais. Se isso significa que nós temos que jogar com três atacantes, ou então com duas atacantes e usa um pouco o centro. Então, depende muito do jogo. Talvez se a gente mudar a tática durante o jogo. Então, tudo vai depender do resultado. Tudo bem, Pia? Queria falar com você a respeito da Lorena, porque a gente chega às semifinais
agora da Copa América, sem ser, não ter sofrido nenhum gol. E uma das principais figuras desse sistema defensivo justamente é a Lorena. Mas a Lorena, ela tem sido uma peça fundamental também logo na construção do jogo. Então, o quanto a Lorena se tornou fundamental no seu estilo de jogo, na construção da seleção brasileira. E eu queria também que você falasse um pouquinho da evolução também dessa jogadora, ela que também está sendo titular nessa competição, o quanto que a Lorena também tem agregado e o quanto ela tem crescido também com você agora na seleção brasileira. Muito obrigada. A defesa é a defesa do time todo e a defesa, claro, que inclui a goleira. O fato que não levamos nenhum gol é muito bom para todos nós, especialmente para a confiança da Lorena. Eu acho que quanto mais jogos a Lorena ganhar, mais confiante ela vai se tornar. Ela fica mais calma e ela tem a iniciativa. Eu vou dar um exemplo. Indo da defesa para o ataque, a forma que ela constrói o ataque é mais rápida, então, e ela lê melhor o jogo. Esse tipo de situação fazem com que ela cresça. E então, essa é uma excelente oportunidade para ela melhorar e aumentar a sua experiência. Porque ela não tem tanta experiência se olharmos o tempo todo e ela precisa cada um desses jogos para verificar todo, passar por todas as situações. Hoje, especialmente nos cruzamentos. E amanhã, eu acho que ela vai ser muito importante também para o esforço do time. Boa tarde, Pia. Notei uma evolução no ataque da seleção brasileira, achei que fluiu um pouco mais nessas duas últimas partidas da fase de grupos para cá, e analisando o mapa de calor da seleção nos jogos da competição até aqui, contra a Argentina ficamos muito concentrados no lado esquerdo, contra o Uruguai foi muito central, afunilando bastante, com a Venezuela já houve uma descentralização, trabalhando um pouco mais pelos lados. E aí, contra o Peru, a seleção conseguiu chegar mais na linha de fundo e trabalhar mais essas jogadas. Queria saber como você vê isso, né? Se você enxerga essa evolução e para esse jogo contra o Paraguai, a estratégia é tentar mesmo chegar mais na linha de fundo, descentralizar um pouco mais as jogadas? Obrigada. Bem, eu acho que leva tempo, eu posso dizer isso. E eu vou te dar um exemplo. Quando nós jogamos hoje no treino, eu vejo algumas combinações loucas, mas fantásticas. Mas também eu vejo quando alguém perde a bola e num passe simples. Então precisamos do equilíbrio entre arriscar e achar a combinação na pequena área comparado com, ok, agora a gente precisa ser sólidas, precisamos ser sólidas e um pouco mais pacientes. Para começarmos melhor o ataque. Esse tipo de equilíbrio, eu acho que está melhorando cada vez mais. E mais tempo nós temos de treino e mais tempo nós ficamos juntos, mais elas se tornam conectadas. Mas também tem uma outra coisa. É sobre o adversário. Então, a gente precisa ler. Elas vão pela direita, pela esquerda, e depois nós olhamos o nosso time. Quem está fazendo um bom jogo? Então, se a Abby, no começo, ela já marcou gols, ela é muito efetiva, e claro que vamos continuar pela direita. Mas se não, essa é a química e a tática que precisamos sentir no jogo. Agora nós estamos bem sucedidas no centro, por exemplo. As jogadoras mais novas, elas precisam estar conectadas, precisam estar pensando certo. Se temos jogadoras mais experientes, elas vão ser as condutoras. Bem, então assim não funciona. Então vamos fazer isso da forma que elas estão jogando e a forma que elas conduzem a bola, etc. É por isso que eu perdoo quando elas perdem a bola, mesmo que não seja bom hoje, eu acho que vai ser bom amanhã. Elas só precisam de mais chances e nós tentamos diferentes combinações. Com uma defesa sólida,
Eu também acho que o ataque vai ser ainda melhor. Então, amanhã, eu espero que nós... espero dar um passo à frente e marcar mais gols. Oi, Pia, boa tarde. Eu queria perguntar sobre essa variação nas cobranças de escanteio. Hoje, eu vi no treinamento que a Ari Borges cobrou, né, alguns escanteios, cobrou muito bem. Você está variando ou ainda está buscando uma melhor cobradora para a posição, para a cobrança de escanteio? Bem... eu acho que é muito importante, eu acho que nós podemos melhorar. Quando a bola é de uma área específica. Eu acho que isso é um pouco interessante, porque se você descrever as jogadoras brasileiras, elas são muito técnicas. Mas eu acho que nós podemos fazer muito melhor para colocar a bola exatamente naquele lugar que ela deveria estar. Então, quando eu olho todos os escanteios, eu acho que nós temos ideias excelentes. Mas nós temos aquelas que chutam o escanteio, o pênalti, então a pessoa que for chutar, ela precisa dar uma chance melhor para a equipe de marcar um gol. Então é sobre treinar para ser mais precisa nas situações de bola parada. Então nós estamos ainda caminhando em relação a isso. Oi, Pia, boa tarde a todo mundo que está acompanhando a gente aqui. Eu percebi nos jogos da fase de grupos que a seleção paraguaia é muito forte nas bolas paradas. Inclusive, na rodada inicial do grupo A, elas perderam por 4-2 e os dois gols que marcaram foi por faltas. Você fez alguma coisa específica para isso? Chegou a pedir para as nossas convocadas não marcarem faltas no último terço do campo? E uma segunda questão, aproveitando, você tem a falar da dupla que está na artilharia delas, que é a Jéssica Martínez e a Rebeca Fernandes. Obrigado. Bem, nós nos preparamos para jogar contra o Paraguai e uma das coisas que nós preparamos são os chutes livres. Então, não apenas para o jogo, né? São os pênaltis. É claro que eu quero que elas tenham um fair play. Eu nunca falo para as jogadoras que causem um pênalti de propósito. Eu quero que elas joguem bem, mas que elas joguem um jogo justo. E isso é o que eu aprendi, é o que eu falo para as jogadoras. É claro que elas reconhecem a diferença entre um pênalti ou não. E o pênalti numa área, um pênalti ou uma falta numa área mais perigosa é difícil. E claro que nós falamos sobre isso em todos os jogos. Jogue bem e jogue justo. E algumas vezes, quando nós temos umas situações mais incertas, tente ser inteligente. E amanhã é muito importante ser inteligente, porque elas são muito boas nos pênaltis. Então, quando nós falamos das atacantes, elas são excelentes jogadoras, mas... nós precisamos de ser organizadas. Então, ao momento que nós perdermos a bola, nós precisamos saber exatamente onde essas jogadoras estão e também trabalhando toda a defesa, trabalhando com o meio campo. Então, nós precisamos estar preparadas para o ataque. Oi, Pia, boa tarde. Gostaria de perguntar um pouco sobre o esquema tático da seleção. No jogo contra o Peru, você optou por jogar com três zagueiras. E eu queria saber se para esse jogo do Paraguai você pretende repetir esse esquema, se a equipe paraguaia também permite a seleção brasileira jogar mais ou menos nesse esquema. Obrigada. Bem, vamos ver. Nós estamos preparadas para diferentes cenários. Eu fiquei feliz com a forma que nós jogamos as três atrás no último jogo e espero que possamos fazer um pouco de ambas as coisas. Como eu disse anteriormente, se nós pudermos mudar a tática se necessário, nós sabemos agora que nós podemos jogar com três ou também com quatro, como nós costumávamos. Boa tarde, Pia. Bom, foram 17 gols em 4 jogos. Na goleada de 6-0 sobre o Peru, 6 gols vindo de jogadoras diferentes.
Pia, foi esse jogo o jogo que mais agradou para você na primeira fase? E se não foi, qual foi o jogo que, da primeira fase do Brasil que mais te deixou satisfeita? Bem, na verdade é um pouco difícil de falar qual foi o melhor jogo, porque os quatro jogos foram muito diferentes. E se você olhar o primeiro jogo contra a Argentina, se você tem um bom começo, e todo mundo sabe disso, é mais confortável e você vai ganhando confiança. O fato que elas marcaram quatro gols contra a Argentina fez bem para a equipe toda e para todos. E se você olhar o último jogo que nós jogamos contra o Peru, com diferentes jogadoras, nós marcamos 6 gols. E isso também é um bom jogo, por assim dizer. Então, eu não quero dizer que um foi melhor do que o outro. Eu acho que os quatro jogos foram nos colocaram em situações muito boas e nos deram confiança. E nós sabemos que nós conseguimos marcar gols e que nós temos muitas jogadoras que podem marcar gols. Então, amanhã, se alguém tiver um pouco mais parada, eu sei que nós temos os jogadores do banco que podemos usar. E eu ganhei confiança também. Então, sei que qualquer uma que vier do banco, com certeza vai mudar um pouco do jogo. E eu gostei dos quatro jogos no total. E isso nos deu uma boa preparação para a semifinal. Pia, en la primera fase, en la fase de grupos, han jugado futbolistas que antes eran suplentes porque había unas referentes que estaban en la titular y en la suplencia hay jugadoras muy jóvenes de menos de 24 años. ¿Crees que en Colombia encontraste una nueva generación pensando en los próximos años de la selección de Brasil? Bem, eu não gostaria de falar nada sobre. Não gostaria de falar nada além da semifinal. Nós, e é o jogo contra o Paraguai. Nós temos jogadoras titulares similares, exceto do jogo contra o Peru. E também eu acho que é mais importante quem está saindo do banco e quando vai sair do banco. Eu estou fascinada se você. Se você vê o campeonato europeu, como você pode ver como que as jogadoras que saem do banco mudam a jogada e marcam gols. E acho que nesse time ainda tem espaço para melhoria, porque se nós podemos fazer um trabalho ainda melhor com as jogadoras que estão saindo do banco, vai mudar a atitude do ataque um pouco também, taticamente falando, e nos faz, nos torna ainda melhor. Mas cada jogo nós estamos tentando e nós estamos melhorando, tanto as jogadoras, mas também com a nossa equipe toda, que está ali entrando nos jogos, sabendo como estamos jogando. Então, isso é algo que é importante no nível mais alto. Vai ser importante amanhã contra o Paraguai. Thank you, Pia. Thank you, everyone. Obrigada, Pia, e obrigada a todos que participaram. Obrigada.